Tá gravando. Jovens, beleza? Vamos continuar então falando de análise combinatória aqui na nossa aula de matemática, professor Maurício, professor Capita. Bora lá então. Ó, para a gente terminar a nossa discussão sobre arranjo e combinação, vamos discutir um pouquinho o que é a combinação complementar. Eu trouxe aqui um conjuntinho com cinco bolinhas, né, cinco elementos. E eu vou querer calcular primeiro aqui de quantas maneiras eu posso escolher três das cinco bolinhas, ó. Imagina que eu quero escolher três bolinhas ali, tá? Como são cinco elementos, eu vou escolher três, a gente já identificou que vão sobrar elementos. Lembra que quando sobra elementos, a gente tem que ver se a ordem importa ou não. Eu escolher essa bola, depois essa e depois essa, é a mesma coisa que eu escolher essa, depois essa e depois essa. Então, percebe que se trata de um problema de combinação, porque a ordem que eu escolho os elementos não faz diferença. Então, nós temos uma combinação de 5, escolhe 3, certo? Lembra que combinação 5 vezes 4 vezes 3 sobre fatorial de 3, que é 3 vezes 2. Joia? Vamos aos cortes. Esse 3 corta com esse 3. 5, perdão, 4 dividido por 2 dá 2. 5 vezes 2, 10. Então a gente conclui que é possível, que a gente tem 10 maneiras diferentes de escolher 3 bolinhas num conjunto de 5. Tá? Agora, observe o que eu vou fazer aqui do lado. Imagina que ao invés de escolher 3, eu quisesse escolher 2. Tá? De novo, 5 elementos. Vou escolher 2, vão sobrar elementos. Ou seja, vamos ver se a ordem importa. Assim como no anterior, tanto faz eu escolher essa e depois essa, ou escolher a da direita e depois a da esquerda. Então a gente tem agora uma combinação de 5, escolhe 2. Certo? Vamos calcular. Isso aqui dá 5 vezes 4 sobre 2. 5 vezes 4 dá 20 sobre 2, 10. E aí tu percebe que deu a mesma coisa. Enfim, oh meu Deus, o que está acontecendo aqui, meu Deus? Por que que deu igual, gente? Existe uma razão para isso aqui ter dado igual. Observa aqui. Quando eu tenho 5 elementos, bom, vamos fazer de conta que aqui estão as bolinhas. Eu tenho 5 elementos. Quando eu escolho 2 desses 5 elementos, ó, escolhi esses 2 aqui da esquerda, esses meus dois dedos aqui, ó, você está vendo que estão sobrando 3? E se eu escolhi outros dois, ó, por exemplo, escolhi os dois aqui, ó, esses dois dedos aqui, ó, tá vendo que estão sobrando 3 de novo? Escolhi os dois do meio, tá vendo que sobrou 3? O que, que a gente percebe? Que para cada caso em que eu escolho 3, vão sobrar 2 bolas. E para cada caso que eu escolho 2, vão sobrar 3. Ou seja, o número de maneiras de escolher 3 de 5 vai ser sempre igual ao número de maneiras que eu tenho de escolher 2 de 5. Certo? Imagina, vai jogar um futebol, futebol 7. E aí futebol 7, vocês sabem, 7 vezes 2, 14. Então tem que ter 14 bonecos para jogar. Só que chegar lá para jogar futebol tem 16. E a gente tem que escolher 14 pessoas para jogar. Só que imagina tu fazer uma conta desse tamanho. Uma combinação de 16 escolhe 14. Por que que eu estou falando usando combinação? Porque tanto faz a ordem que eu vou escolher os elementos. A escolher o Arnaldo, o Bruno, o Caio é a mesma coisa, quase caí. É a mesma coisa que escolher o Caio, o Bruno e o Arnaldo. Tá? Ou a Cássia, porque pode ter menina jogando bola lá também. Essa conta, se a gente montasse ela, ia dar uma conta grande. A gente ia cortar praticamente tudo, só que
Poxa, a gente escreveu um monte de coisa. E não tem necessidade de a gente ficar gastando caneta e tempo fazendo cálculo desnecessário. Ao invés de escolher os 14 que vão jogar, é muito mais fácil escolher as duas perebas que vão ficar do lado de fora. Escolhe a tu, Felipe e... Vamos pegar um nome qualquer, Felipe e Frodo. Vocês ficam fora, tá? Porque vocês não sabem jogar bola. Vocês fiquem ali olhando, fiquem assando churrasquinho, enfim. Tá? Então, sempre que tu estiver trabalhando com combinação, tu sempre pode trocar esse cara aqui, ó, pelo que falta para chegar no de baixo. Porque sempre que eu escolher 14, vão sobrar 2. E sempre que eu escolher 2, vão sobrar 14. E isso só vale para combinação. Por isso que o nome é combinação complementar. Aí posso usar no arranjo? Não. Se usar no arranjo, seus dedos vão cair. Tá? Só pode na combinação. Combinado? Como é que a gente pode representar isso aqui de uma forma mais... Uma forma com mais cara de fórmula, embora eu não goste muito. Uma combinação de N elementos escolhe P é igual a uma combinação de N escolhe N menos P. Aqui é justamente a diferença. Ó. Percebe que isso aqui, ó, esse 2 que eu coloquei aqui, ó, no tom verde, ele é 14 menos 2? Porque para eu descobrir quanto é que falta para chegar nesse, é só fazer o de baixo menos o de cima. Então sempre pode fazer isso, só na combinação. Se fizer um arranjo, vai dar ruim. Tá? Então deixa para dar ruim nos teus candidatos. Com a gente não. Com a gente vai dar tudo certo. Beleza? Beleza. Vamos continuar. Tá? Combinação complementar vale para combinação. Agora, eu trouxe pra gente aqui um mapa. Ó. Mapa da análise combinatória. Mapa Salvador dos Guri. Um mapa. É um mapa. Ó, esse mapa aqui, ó, ele não pode ser uma bengala que tu ache que tu acredita que vai resolver tudo. Ah, eu sei o mapa, eu vou acertar tudo. Não, o mapa ele é um suporte. Tá? É mais importante que tu saiba diferenciar o que é uma permutação, de um arranjo e de uma combinação. Se tá claro para te ver o que é cada um desses, tu pode trabalhar com esse mapinha aqui, que ele ajuda a organizar as ideias. Tá? E a gente vai usar esse mapa para diferenciar a permutação de arranjo de combinação. Tá? E é um mapa bem fácil de montar. Tu começa perguntando para ti mesmo se sobram elementos. Elementos. Pergunta. E tu sempre vai ter duas respostas possíveis. Não. E sim. Certo? Quando não sobram elementos, tu está usando todos os elementos em todos os casos. Lembra que aí a gente vai ter só troca de posição? Quando não sobram elementos, a gente tem a permutação. Que foi o primeiro caso que a gente discutiu. Ah, lembra como é que calculou a permutação de N elementos? A gente discutiu na última aula. Fatorial de N. Tá? E se tiver repetição, lembra que tem que dividir esse fatorial pelos fatoriais de todo mundo que repete. Certo? Permutação, não sobra elementos. Pode permutar todo mundo, permutar e trocar de posição. Tá? Agora, se sobram elementos, foi o que a gente utilizou aqui agora, na combinação complementar. O que, que a gente tem que verificar quando sobram elementos? Tu lembra que tu tem que olhar para a ordem. Tu pergunta se a ordem importa. Você não vai perguntar em voz baixa, tá? Senão os caras vão achar que tu tá dodói. Tá? A ordem importa e, de novo, tu tem duas respostas possíveis. Sim e não. Quando a ordem importa, lembra que a gente tem arranjo. Arranjo. Ai, caiu. Caiu! Quando a gente tem arranjo, tu pode usar o... Vou botar até de vermelho, ó. Que vermelho é a cor mais importante para coisas mais importantes. Vermelho para o princípio fundamental da contagem, que é o que tu vai usar. Porque a gente sabe que vermelho é legal. Né? Permita. Ou tem a fórmula. Eu vou botar a fórmula aqui só por descargo, né? Porque eu sou um sor, então vou botar, né?
Isso aqui é um fatorial de n sobre n menos p, vocês já sabem, né? Mas dá preferência para o PFC, que funciona sempre. Tá? E quando a ordem não importa, temos a combinação. Certo? Lembra que a combinação a gente tem fórmula também, mas na última aula eu mostrei que era mais rápido tu começar fazendo como se fosse um arranjo e dividindo pela permutação. Tá? Mas de qualquer forma eu vou escrever a fórmula aqui para vocês. As canetas estão querendo se aparecer. Ó, ela caiu, ela quer aparecer. Ó, aqui pra mim. Tá? Vou botar a fórmula aqui. Bem, eu boto um exemplo embaixo para lembrar a galera. Fatorial de n, n menos p, a fórmula é quase igual, né? Só tem esse boneco aqui, ó. Tô esperando. Tá? Mas só vou botar um exemplo aqui de vermelho, porque o vermelho é melhor. Uma combinação de 6, escolhe 3. Na verdade, eu fiz aqui, ó. Não, já, ó. A gente acabou de fazer a combinação sem usar a fórmula, né? Mas não custa. Vou ganhar um cansaço. Combinação de 6, escolhe 3. 6, 5, 4, fatorial de 3, 3 vezes 2. 3 vezes 2 é 6, cancela. 5 vezes 4, 20. Certo? Esse mapa, de novo, não pode ser uma bengala. Esse mapa é um suporte para te ajudar. Beleza? Ficou bonito? Ficou, né? Dá um print aí, peraí. Deu. É só de casa. Deu 20. Tá? Agora, vou fazer uns exercícios. Pode ser? Vou ter que apagar essa obra-prima aqui que eu fiz. Querido. Mas não tem problema. A gente faz de novo. Posso apagar, galera? Posso. Vou desenhar o mapa rapidinho aqui, ó. Até pra gente já treinar. Agora não vai ficar bonito, né? Desculpa. Vai ficar. Não tem que ser bonito, tem que estar certo. Começamos perguntando se sobram elementos. Vou botar aqui no cantinho. Sobram elementos. Bom, agora vai ser em balõezinhos. Quando não sobra. Estou ficando de fora do vídeo aqui, mas já vou voltar. Podem uma saída. Voltei. Se não sobra elementos, pergunta assim. Se sobram elementos, sobra elementos, sim, lembra, pergunta se a ordem importa. Ordem importa. Quando a ordem importa, a gente tem sim, a gente tem arranjo. Vou fazer aqui, não. A gente tem combination. Entendeu? Esse não ficou muito bonito, né? Paciência, não tem problema. Vamos a uma questãozinha. Num grupo de 10 peoples, para quem não sabe, é pessoas em inglês. Num grupo de 10 pessoas, deseja-se. Será que tem essa vírgula aí? Não sei. Tem problema. Um grupo de 10 pessoas deseja-se formar uma comissão com presidente, vírgula, vice e outros três membros. Pergunta: quantas comissões podem ser formadas? Podemos botar podemos. A gente que está formando, podemos. Caiu. Certo? Um grupo de 10 pessoas deseja-se. Deseja-se. Vamos lá.
certo, né, querido? Deseja-se. Me preocupei com a vírgula e escrevi errado. Num grupo de 10 pessoas, deseja-se formar uma comissão com presidente, vice e outros 3 membros. Quantas comissões podemos formar? Percebe que, como eu vou ter presidente, vice e outros 3 membros, eu vou formar uma comissão com 5 pessoas. Eu tenho 10 e a minha comissão vai formar, vai ter 5. Então percebe que eu já estou aqui, ó, sobram elementos? Sim, sobram elementos. Então eu já descartei a permutação. Joia? Agora, cuidado. Né? Peguei o primeiro exemplo já para mostrar que o mapa ele funciona, mas se tu te atirar, tu pode errar. Ordem importa? Sim ou não? Isso aí, boa, galera. Acertado. Ordem importa? Depende. Por quê? Quando eu for escolher o presidente e o vice, a ordem importa sim. Porque escolher D'Alessandro e Marcelo Lomba é diferente de escolher Marcelo Lomba e D'Alessandro. Tá? Colocar o D'Alessandro de presidente é diferente de colocar o D'Alessandro de vice. Agora, quando eu vou escolher os outros 3 membros, aqui tanto faz a ordem que eu escolho, né? Aqui escolher Diego Souza, Diego Tardelli ou Cortez, tanto faz a ordem que eu vou escolher. Certo? Então eu tenho um sim num pedaço do problema, ou seja, eu tenho um arranjo para escolher o presidente e o vice, e uma combinação para escolher os outros 3. Como é que a gente faz, então? Não faz? Fiscal, tem uma questão impossível, não é prova. Não, a gente resolve. Tem como resolver. Tá? A gente tem 2 momentos. A gente tem um arranjo, e olha o que eu vou usar aqui, ó, um arranjo e... Lembra do E? Lembra que quando a gente tem que 2 coisas acontecendo ao mesmo tempo, a gente multiplica uma pela outra, a gente já comentou isso. Tá? A gente tem um arranjo e uma combinação. Qual que eu preciso fazer primeiro? Tanto faz. Vai dar a mesma coisa. Tá? Vou fazer dos 2 jeitos. Vamos fazer primeiro o arranjo. Ó, vamos usar o preto. Que é dele o preto. Que é dele tá aqui. Um arranjo. Quantas pessoas são? 10. Então eu tenho um arranjo. De 10 eu preciso escolher presidente e vice. Então eu tenho um arranjo de 10, escolhe 2. Certo? E uma combinação. Vezes uma combinação. Agora cuidado. Quantas pessoas eu tenho disponíveis aqui? Eu tinha inicialmente 10. Como eu já usei 2, eu tenho agora 8. O cara que é presidente, o cara que é vice, ele não pode ser um dos outros 3 membros. Então uma combinação de 8 escolhe 3. Certo? Já vou montar as 2 contas juntas, porque daí vocês vão ver que vai dar o mesmo valor sem nem resolver o cálculo. Tá? Vamos fazer o contrário agora. Aqui eu fiz um arranjo primeiro, depois a combinação. Vamos lá. Aqui é como se eu tivesse primeiro escolhido o presidente e o vice, e depois os outros 2. Tá? Os outros 2 não, os outros 3. Mas vamos supor que a gente quisesse primeiro escolher os outros 3 membros. Para escolher esses 3 membros é uma combinação de 10, escolhe 3, porque aqui eu não escolhi ninguém para ser presidente, nada ainda, então tanto faz. Eu tenho 10 pessoas disponíveis, preciso escolher 3. Vezes, por causa do E, um arranjo de quantos? Ó, se eu tinha 10 e escolhi 3, sobraram 7. Tá? Porque os caras que eu escolhi aqui para compor a minha comissão sendo um simples membro, eu não posso escolher ele para ser presidente nem vice de novo. Ah, e aqui eu tenho que escolher 2 dos 7 que sobraram. Ah, quando eu for montar esse cálculo, vai dar o quê? Arranjo de 10, escolhe 2, a gente usa o princípio fundamental da contagem. Quantas possibilidades para o presidente? 10. Quantas possibilidades para o vice? 9. Vezes, combinação de 8, escolhe 3. Combinação de 8, 3 a 3, 8, 7, 6, sobre 3 vezes 2. Certo? Beleza? E vou deixar aí, estou com preguiça de fazer o cálculo, depois eu faço. Combinação de 10, escolhe 3. 10, 9, 8, sobre fatorial de 3. Certo? Vezes... arranjo de 7, escolhe 2. Quantas possibilidades para o presidente?
7. Para o vice, 6. Percebe que é o mesmo número? Aqui o 3 vezes 2 está embaixo do 10 vezes 9 vezes 8. Aqui o mesmo 3 vezes 2 ele está para cá, ó, tanto faz a posição que ele está. Porque ele está dividindo todo esse número aqui de cima. Então está vendo que está dando a mesma coisa? Sim? Eu vou resolver só 1. Tá? 3 vezes 2, 6. E agora deu preguiça, né? 8 vezes 7, 56. Eu vou ter que fazer isso aí, né? Azar do goleiro. 10 vezes 9, 90. 8 vezes 7, 56. Uh, 90 vezes 56. Se fosse 56 vezes 100, seria 5.600. Só que como eu tenho que tirar 10, não vou até escrever. Ah, porque a gente está com preguiça de fazer cálculo. Então, vamos escrever esse 90 como 100 menos 10, tá? Vezes o 56. A gente sempre tem a possibilidade de abrir um número para facilitar os cálculos. Tá? 100 vezes 56 é só botar dois zerinhos. 10 vezes 56 é 560. 5.600 menos 500 dá 5.100. 5.100 menos 60 dá 5.040. Então a gente tem 5.040 maneiras distintas de formar a comissão obedecendo essas restrições que o problema colocou aqui. Certo? Então tu cuida, que é um problema que aparentemente ele é muito simples, mas que na hora que a gente vai montar, essa parte de montar o cálculo, que é a parte que a gente precisa ter mais cuidado. Certo? Vamos fazer mais um exercício agora, um pouquinho diferente. Tá? Mas vamos continuar usando o mapa. Tá? O mapa ele é um suporte para nós. Agora tu vai pegar teu livro aí. Teu livro de matemática. Vamos pegar o livro, meu está aqui, ó, estrategicamente posicionado. Na página 151 e vamos resolver o exercício 1 do Aprofundando Conhecimento. Tá? Vamos fazer a leitura? Tu deve estar com o teu livro aí, pausa aí o vídeo. Pausou? Acha o exercício 1 da página 151, que é o da Magali ali, e vamos resolver. Tá? Observe a tirinha abaixo. Pronto, observamos. O que a Magali diz ali? Eu quero um sorvete de casquinha. Com quantas bolas? Todas. Legal, né? Passando por uma sorveteria, Magali resolve parar e pedir uma casquinha. Na sorveteria, há 6 sabores diferentes de sorvete. E 3 é o número máximo de bolas por casquinha, sendo sempre uma de cada sabor. O número de formas diferentes com que Magali poderá pedir essa casquinha é igual a... Vou botar meu livro aqui do lado. Vamos anotar aqui. Isso aí é a página. Acabei de falar, mas já esqueci. 151. Exercício 1 da Magali. Ela tem um total de 6 sabores. E a pergunta nos diz: o número de formas diferentes com que Magali poderá pedir essa casquinha é igual a isso que a gente tinha falado ali em cima. Que 3 é o número máximo de bolas por casquinha. Tá? Então tem que tomar um cuidado aqui. Porque o que pode acontecer? Eu posso afirmar com certeza que a Magali vai pedir um sorvete, uma casquinha com 3 bolas? Não. O que pode acontecer? Ó? Ela pode pegar um sorvete com apenas uma bola. Improvável, né? A gente conhece a Magali, mas pode acontecer. A gente pegar um sorvete só com uma bola,
Ou ela pode pegar um sorvete com duas bolas, ou ela pode pegar um sorvete com três bolas. E percebe que eu falei uma bola, ou duas bolas, ou três bolas. Vou botar aqui de vermelho. Ou vai ocorrer isso, ou isso, ou isso. Essas três coisas não acontecem ao mesmo tempo. Lembra que quando a gente tem ou, a gente soma? No exercício anterior a gente usou o e, a gente usou a multiplicação. Quando a gente tem ou, a gente usa soma, certo? E agora vem para cá. Ela tem seis sabores à disposição. Vou calcular cada um deles e depois vou somar. Ela tem seis sabores à disposição. Vai escolher só um. Sobra um elementos? Sim. A ordem que eu escolho os elementos importa? Aqui não vai dar para ver a ordem porque só tem um. Vamos usar a ordem aqui no segundo. Tenho seis e vou escolher dois. A ordem que ela vai escolher os elementos faz diferença? Sim ou não? Pensa. Se ela escolher chocolate e morango, vai ser um sorvete de chocolate e morango. Se ela escolher morango e chocolate, vai ser o mesmo sorvete ou vai ser um sorvete diferente? Concorda que vai ser o mesmo? Ou seja, a ordem que a Magali vai escolher os sorvetes, ela não importa. Tá? Então, a gente tem aqui ó, uma combinação de seis em que ela tem que escolher um. Um não, né, cara? Dois. Tá escrito dois aqui, ó. Dois. Tá? Uma combinação de seis e ela precisa escolher dois. Certo? E a mesma lógica vai valer para os outros, né? Aqui eu tenho uma combinação de 6 e ela tem que escolher 3. Aqui tu até pode pensar como combinação de 6, escolhe um. Só que como são 6 sabores, pode pensar que ela pode escolher qualquer um dos 6 sabores, então ela tem 6 possibilidades. Que é a mesma coisa que uma combinação de 6 escolhe um. Tanto faz a forma que tu vai pensar aqui. Se tu vai pensar como combinação, ou se tu simplesmente vai pensar que existem 6 possibilidades de escolher um sorvete de uma bola. Ah, porque é cada um dos 6 sorvetes. Mais. Combinação de 6 escolhe 2. 6 vezes 5 sobre fatorial de 2, que é o próprio 2. Mais. Combinação de 6 escolhe 3. Acho que eu já fiz essa conta em algum lugar. Aqui. 6 vezes 5 vezes 4 sobre fatorial de 3, que é 3 vezes 2. Cancela. 3 vezes 2 dá 6. Aqui dá para dividir, vai dar 3. Então, quanto é que deu? O 6 mais 3 vezes 5 dá 15. Já temos 21 aqui. Ó. 15 mais 6, 21. 5 vezes 4, 20. 21 mais 20, 41 maneiras. A nossa amiga Magali tem de escolher o sorvete dela. Isso está na letra B. Letra B de bola. Não, esse B de vermelho aqui não fica legal, não. Vou fazer esse B de azul aqui, né? Em homenagem ao Coelho, que já caiu duas vezes. Né? Melhor, né? Ele se apega a tudo. Certo, galera? Probleminha de combinação simples, mas se tu não tem cuidado, tu pode acabar esquecendo de alguma coisa aqui. Né? Tu vê que o mapa, ele ajuda. Mas a parte mais importante, ela está na lógica, na interpretação que tu vai dar para o problema. Tu tem sempre que pensar, tentar pensar nas possibilidades antes de sair querer sair calculando, assim, sem raciocinar muito. Tá? Porque a análise combinatória, às vezes, é perigoso, que quando a gente sai meio no automático, a gente faz umas contas e quando vê a tua lógica errada, chega num resultado ou chega em alguma coisa perto e aí deu ruim. Certo? E a nossa ideia não dá ruim. Nossa ideia é acertar tudo, ou quase tudo, né? Beleza? Então, por enquanto é isso.